Olá pessoal, tudo bem? Eu de novo por aqui, de novo aqui na Vila Carrão e estou indo agora lá para o Caicã, Okinawa de Vila Carrão. De novo sem a Lenice Nagai. Produção, olha, eu realmente preciso de um aumento, viu? Porque eu estou trabalhando dobrado, viu? Eu acho que isso aí é muito injusto, mas a alegria é que vou poder comer as guloseimas aqui tranquilamente, sem ninguém me vigiando. Vambora lá! Mas aí, festa junina no final aqui é tudo de bom.
Estamos aqui com o amigo Sérgio. Não, ainda não é não. O Sérgio está. O que é o Sérgio? Ô Sérgio, o que é isso? Tabaco? Faz uma parada aí, Sérgio. Tirou o joelho raro aqui também. Cervejinha lá. Com certeza. Artesanal, visite-nos. Barraca, Rio de Lago de Certeza, cerveja artesanal. É isso daí. Aí sim, Rodrigo. Aí sim. Visite a barraca do Dutina lá, que vocês vão provar uma boa. Tá bom? Daqui a pouquinho de volta. Tentar pegar aqui o tridente, né, do Quinal. Aqui, ó. Tio Dashi aqui. É ao vivo a coisa? Não tá ao vivo não, pai. O tio Dashi vem disposto a ganhar hoje aqui no bingo, hein? E vou levar a TV. Já ganhou, né? Já ganhou. Não dá. Já pros outros. Mas pode vir, pode vir que só ganha quem joga. Quem não joga, não ganha. E porque não é festa? Só vai curtir quem vem, né? Sim, senhor. Porque nós estamos se defendendo aqui para mesmo. E quem é que vem esse ano aqui? Esse ano, com certeza, vai ser melhor que os anos anteriores, vem. Vem a Miazawa, vem de novo, junto com a Tato Shiro. Ah, é? Vem o Alberto Shirova. E vem a Megumi Iguchi também. Quatro atrações internacionais. Internacional. Inclusive, estava em contato com eles lá, esses dias aí. Realmente, o pessoal está muito assim, ansioso para chegar aqui no Brasil. Não venha. Então é isso aí, pessoal. Novidade pra você em primeira mão, hein? Ó, o tio Lu vai ficar bravo, porque quem tinha que falar isso era o tio Lu. Mas o tio Dacho também serve. Aí, gato! Bom, pessoal. Eu não sei até que hora vou aguentar, porque já... Opa! Olha aqui! Ó, mais um aqui! Tudo jóia aí, galera! Aê! Aí sim! Mas, pessoal... Aqui o arraiá do Kinagaikan aqui do Lacarrão tá bombando, viu? Vocês podem ver aqui ó, as imagens de fundo, né? Realmente a festa junina tá muito cheia. Bom, pessoal, é a minha primeira latinha, tá bom? Mostra pra mim como que atira aí. Bora aí, ó. Não vai decepcionar aí, ó. Vamos ver. Chegou. Armou. Calma, tá difícil pra armar. Tá preparou. Vamos lá. Opa! Esse aqui é um bom exemplo. Ou seja, não atira assim. Não atira assim, né?
aí. Você não vai pôr no Notícias Populares não, né? Já tá, o de ontem já tá. Começar aí a venda. E alguém já ganhou já? Já acertaram lá na mosca? Ganharam alguma coisa já. Só que ali na mosca ainda não. Ainda não? Tá de. E aí? Essa é premiada, hein? Tu vem de dois pra tela, viu? Pode entrevistar. Olha lá. Bingo? Peraí. Eita, que eu não tô enxergando, viu? Você acha? Não sei. Ó, se não ganhar, tem que pagar, viu? É multa, hein? Como é que chama o quê? Campai. Campai! Campai! Se quiser, manda.
começar mesmo mancando para dançar. Podemos? Vamos começar? Vamos lá, hein? DJ Magrão, pode soltar o som, por favor. Cumprimentando a plateia. Isso. Olha a chuva. A ponte caiu. Corta, gente. Corta. Vai, tamo rápido. Consertamos. Capricha agora. Quer ver o som?
Bom, pessoal, é isso daí. Vocês viram que a festa junina aqui do Quinal, aqui, Caicã, né? Muito animada. Não, eu tô falando assim, não é por causa da cerveja, não, tá? Mas já são quase 6 horas da tarde, né? E aqui o Caicã não para de entrar gente aqui, ó. Realmente muita gente aqui parada na frente. Zenith aqui, ó. Nosso campeão de sumô aqui, ó. Né, Zenith? É, Zenith aqui. Nosso campeão brasileiro de sumô. É isso aí. Mundial, terceiro lugar. O pessoal tá por dentro aqui. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado da matéria de hoje aqui. Até o Mário San aqui do Caicã na Vila Matilde também, ó. Ó, o Mário San. Mário Imamura. Então, pessoal, fica aqui o nosso forte abraço até quinta-feira que vem ou domingo que vem, vocês que sabem. Mas aparece aí pra vocês as notificações, só ativar o sininho aí e vocês vão receber a matéria direitinho pra vocês aí, tá bom? Forte abraço e até mais. Tchau, tchau!